Amanhã, 9:30 da manhã, tem animação pra valer na TV Globinho. Você vai se divertir com Bob Esponja, vai embarcar nas aventuras de Jackie Chan, vai curtir emoções radicais com Astro Boy e Beyblade. Tem ainda muita ação com três espiões demais, Dragon Ball GT e as tartarugas mutantes ninja. Amanhã, 9:30 da manhã, na TV Globinho.